Opa, beleza? Bom, no vídeo de hoje eu vou fazer algo insano. Eu vou jogar sozinho contra 100 bots no Rocket League. E sim, vão ser realmente 100 bots. Então, galera, esse vídeo tá sendo patrocinado pela RL Exchange, que é o melhor site para comprar qualquer item do Rocket League. Ele tá disponível para todas as plataformas e eles têm os melhores preços do mercado. Então, se você ainda não comprou lá, você tá perdendo seu tempo. Usando o código R2 você ganha 3% de desconto em qualquer compra e ajuda muito o canal. Na descrição tem um vídeo que eu mostro certinho como o site funciona e como realmente é mais barato. Já deixa eu começar agradecendo aos novos membros e um abraço especial pro Electro, que virou um membro mais que supremo. Que é isso, mano? Tamo junto. Sem mais enrolação, vamos lá. Bom, eu começo com menos bots e depois eu vou adicionando tipo de 10 em 10 a cada gol que sai, mais ou menos. Isso até a gente chegar na marca de 100 bots. E daí a partir daí fica uma zona. Bom, mas eu acho que ficou meio engraçado, então vamos lá. Calma. Se você gosta desse tipo de conteúdo, se inscreve no canal para não perder nada que vai vir por aí. Bom, agora sim, vamos lá. Começar contra um bot aqui só para aquecer. É, então, né? Bom, mas o lance é que agora já vai complicar um pouco, porque em vez de um vão ser 10 bots. Eu acho que já vai dar uma certa dificultada. Olha isso, meu Deus do céu. Calma. Ok, eu acho que bola aérea vai ser o lance para ganhar esse jogo. Já mudamos para 20 bots. Vixe, eu vou ficar aqui que não vai ter. Caraca, calma. Calma. Ok, meu Deus do céu, calma. Beleza. Nossa senhora, caraca, eu achava que esse bot ia defendendo, já ia ficar meio em choque. Meu Deus do céu, já tá começando a complicar um pouco mais. 20 até que foi de boa, pra falar a verdade. Meu Deus do céu, o que é isso? Eu não consigo andar, velho. Meu Deus. Nossa senhora, velho. Toma. Ok. Por enquanto ainda tá dando pra voar com a bola e pegar boost. Se tá dando pra pegar boost, ainda tá jogável, eu diria. Agora viraram 40 bots. A cada gol eu vou aumentar a quantidade. Nossa, meu jogo tá lagando, velho. Não. Parece um bando de formiga. Olha isso. Que é isso? Os bots fizeram gol contra até. Sem querer falar nada não, até então, olha isso, foram 2 minutos de jogo, eu já fiz 5 gols, hein? Quer dizer, 4. Eu não consigo andar. Que é isso? Calma. O legal é que vai todo mundo na bola. Explodiu não muda nada. Pela quantidade que tem. Ah, eu não acredito. Não! Não fui eu que fiz o gol, mas mesmo assim adicionei bot aqui. Ah, mano. Que isso? Meu PC vai muito morrer daqui a pouco. Meu Deus. Opa! Ah, não vai dar tempo. Ah, meu Deus, ia dar? Não! Não! Ah, velho! Meu Deus, calma. Tá começando a complicar um pouco a situação. Bora lá. Ai, que é isso? Ai, que é isso? Nossa! Meu Deus, esse lag, velho. Nossa, que agonia. O que eu faço? Que é isso? Nossa, cara. Mano, não tem o que eu fazer aqui. Tipo, não tem o que eu fazer. Não tinha. Eu não tinha o que fazer. Eu não tinha o que fazer. Ai, não boto fé. Pois é. Bom, meu jogo acabou que não aguentou e acabou crashando. Então eu diminuí completamente a qualidade gráfica aqui do meu jogo. E vamos torcer que agora não crashe. E o lance também é que agora a gente já começou com 70 bots em campo. Então bora. Olha a bola vindo. Ah, um bot segurou. Calma. Joga pro canto e deixa os bots brincar ali. Eita, eles já tiraram? Que é isso? Ai, meu Deus. Ok. Nossa, eles ainda fizeram, como assim? Pior é que a cada gol a quantidade só aumenta, então vai complicar, né? Eita, não! Nossa, deu tempo. Vamos lá. Ah, meu Deus, uma cagada. Aí! Fui. Calma. Não vamos perder de zero, pelo menos, né? Olha a quantidade de bot ali brincando com a bola, velho. Chutou? Bela.
Aê, fizemos mais um. Só tem um leve problema com esse gol que a gente fez. Agora vão virar 100 bots. Nossa, meu jogo travou muito. Caraca, não, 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 não. Calma. É muito bot. Olha pra isso. Não. Putz. Vamos lá, eu acho que dá pra ganhar. Eu acho que dá pra ganhar, vai. Calma lá. Nossa, cara. O problema é só esse meu FPS aqui no jogo que tá meio, né? Vamos embora. Deixa ele sofrendo lá e meu jogo morrendo aqui. Tá muito pesado isso. Tipo, tá muito pesado esse jogo. Caraca. Ok, ok. Nasceu. Boa. Calma. Aê. Ah, o bot me chutou. Vamos de novo. Caraca, velho. Olha esses bots na 50-50. 2 minutos pra fazer um gol. Nossa, o chute que o bot deu. Isso tá pra lá. Não! Ai, socorro, socorro. Não! Volta, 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 volta. Aí! Puxa, que é bom, não vai dar pra pegar. Ah! Volta de novo. Sendo espancado aqui, velho. Nossa, olha essa bola. Não! Faltando 50 segundos, a gente tomou. E meu jogo crashou de novo. Vamos fazer o seguinte, só pra testar? Vamos fazer assim, ó. Vamos fazer assim, ó. Vamos deixar a bola desse tamanho aqui, que daí ela não vai entrar no gol. Quer dizer, eu acho, né? Deixa eu ver uma coisa. Ok, ela não vai entrar no gol. E agora vamos adicionar 150 bots e vamos ver o que que vai acontecer. Vamos pausar? Foi. Caraca, começou. Começou. Olha os bots vindo. Olha os bots vindo. Olha os bots nascendo. Olha os bots vindo. Olha os bots vindo. Meu Deus do céu. Caraca. Caraca, a gente quebrou o jogo. Olha a quantidade de bots tentando fazer o gol e a bola não entra. Caraca, olha pra isso, velho. Não, quer saber? Quer saber? 200 bots em campo. Vamos ver, vamos ver. Vai nascer mais. Olha. Olha os bots nascendo lá. E o meu jogo a 7 FPS. Me fala aonde mais você veria 200 bots em um único jogo. Olha pra isso. Olha os bots vindo lá de trás. Nossa senhora, galera. Aí eu já vou dizer uma coisa pra vocês. Se vocês querem algum vídeo diferente assim, tendo algum convidado ou não, algum esquema diferente que vocês querem que eu faça aqui no jogo, comenta aí embaixo pra mim ficar sabendo. E talvez num futuro vídeo eu já faça esse vídeo. Nossa, falei muitas vezes vídeo. Bom, e também já fica inscrito aí do canal pra ver essas loucuras aqui. Cara, eu vou ter que fechar esse jogo, não tem como. Eu não sei nem como, tá muito quebrado o meu jogo. Vou tentar chutar a bola. Meu Deus do céu. Bom, galera, meio que foi isso. A ideia do vídeo era chegar nos 100 bots, mas como a gente meio que sempre ultrapassa o limite, a gente chegou nos 200 bots. Bom, eu espero muito que você tenha gostado, e caso tenha gostado, deixa aquele like. E por favor, não esquece de comentar aí embaixo uma ideia de vídeo pra mim fazer um próximo vídeo pra vocês. Pode ser tanto nesse estilo, fazendo essas coisas malucas no jogo, com algum participante, ou alguma outra coisa do gênero. Mas lembra de comentar aí embaixo. E bom, antes de fechar, eu vou deixar esse gif do Hulk dançando até dar os 10 minutos de vídeo. Tô brincando, calma, não vou fazer isso não. Vai ficar com menos de 10, mas tudo bem. Bom, foi isso. Falou. Ai, clica nesse vídeo aí em cima que é o último vídeo que eu postei, hein.